my equipe play very nice. The first time Iraq and Saudi Africa play same, but the second time I have control the match. Control the match, my equipe play in the left, the right, in the middle. I have one best opportunity for score. Iraq mark the middle from behind. E after that, in segundo time, I make two turn here. Uma play experiente, teve mais chego. E another player que have experience, que play very good, Steve Pinar. But I don't beat the goal. Muito bem. Cadê o Gustavo Huerten? Está traduzindo. Está traduzindo, porque isso aí... Então vamos fazer o seguinte, eu traduzo então. Vamos mostrar mais uma vez então. O Joel falou inglês com bastante sotaque. Bom, tudo bem. Não, agora eu prometi a tradução, vamos mostrar então. Vamos mais uma vez. Joel Santana, vamos traduzir o que o Joel falou aí. Troca de passes @globo.com. Vamos com Joel Santana mais uma vez. Minha equipe jogou muito bem pela primeira vez. Iraq and Saudi Africa play same. O Iraque e a Arábia Saudita jogam da mesma maneira. Control the match, my equipe play in the left, the right. Minha equipe controlou o jogo, jogou na esquerda, jogou na direita. Opportunity for score. Tivemos as melhores chances de marcar. The middle from behind. E after that, in second time, I make two changes. No segundo tempo, eu fiz duas mexidas. Teve mais chego. E another player. O jogador mais experiente. Que play very good, Steve Pinar. Steve Pinar joga muito bem, um jogador mais experiente, mas a gente não conseguiu marcar.